Olá, a partir de agora você acompanha o Boletim da Saúde. Aqui você fica sabendo as ações que o Ministério da Saúde desenvolve para toda a população. A gastrite nervosa é provocada por problemas emocionais e psicológicos. Você vai saber agora como prevenir e tratar esse problema. Sabe quando uma situação social ou emocional é tão intensa que chega a dar dor de estômago? Muitas pessoas chamam isso de gastrite nervosa. A verdade é que gastrite é uma inflamação, causada geralmente por bactérias, bebidas alcoólicas ou medicamentos. Mas o emocional pode sim influenciar nas doenças estomacais. E a principal forma de prevenção é cuidar bem das emoções e da alimentação. Observe quais alimentos não fazem bem a você e evite consumi-los. Prefira uma alimentação leve e balanceada. Dessa forma, se o seu estômago refletir o estresse, o risco de doenças estomacais é bem menor. A gastrite nervosa, embora não seja uma inflamação, precisa de tratamento. A principal forma é identificar a causa do estresse. Se você sente dores de estômago em situações de estresse, observe a sua rotina e o que anda comendo. Procure um profissional de saúde, inclusive um psicólogo. Afaste-se das situações que incomodam. O corpo pode refletir os problemas emocionais. Se isso acontecer, procure uma unidade de saúde. O SUS oferece tratamentos gratuitos para o corpo e para o emocional. Mais informações no blog da Saúde. O Boletim da Saúde fica por aqui, mas você pode continuar acompanhando as notícias do Ministério da Saúde pelo portal saúde.gov.br, pelas redes sociais facebook.com/minsaude e também pelo Twitter @minsaude. Muito obrigada pela companhia e até a próxima.